Fala pessoal, sejam bem-vindos ao nosso primeiro aulão aqui de inglês. Essa aula foi feita especialmente para a nossa aluna Carol, que se inscreveu na turma de sábado. E essa aula também vai servir para todo mundo ter uma noção de mais ou menos como que é a nossa aula, tá? A nossa aula vai ser por Google Meet, então provavelmente a parte que eu apareço aqui no alto não vai ficar visível para vocês durante as aulas. né? Vai ficar visível, claro, no cantinho ali, né? Juntamente com a nossa apresentação, tá? Então, para deixar um pouquinho mais. É imersiva, deixei aqui o meu rosto, mas, pessoal, durante as aulas vocês também têm a opção de deixar em tela cheia só a nossa explicação, tá bom? Então nós vamos começar aqui com algumas coisas legais do inglês, algumas curiosidades, tá bom? A primeira, pessoal, é que no inglês a letra mais usada tá? é a letra E. Isso mesmo, a letra E é a letra mais usada no inglês. Em português a gente sabe que é a letra A, né? Se a gente for pegar todas as palavras que tem no alfabeto, no alfabeto no nosso dicionário em português, a maioria vai ter A. Então, A é a letra mais usada. Já no inglês não é A, é a letra I. Daqui a pouco a gente também vai ver um pouquinho sobre o alfabeto e vocês vão ver a diferença também na pronunciação, Vamos dizer assim, né? na pronúncia dessas palavras, tá, das palavras, das letras todas, né? Principalmente as nossas vogais. Perfeito? Então, Antes aqui, a gente vai falar algumas curiosidades né? além da letra E, tem mais curiosidades aqui. Eu gosto sempre de citar as principais. Tá? A segunda principal aqui é que a letra que mais aparece tá? no começo de uma palavra em inglês é a letra S. Em português eu não tenho certeza qual que é a letra que mais aparece. Uh, não faço a mínima ideia realmente, mas em inglês é com a letra S. Tá? Tem muita palavra com a letra S. Então vou até desenhar aqui, ó, por exemplo, a palavra save. Safe. Perfect. A palavra safe. Eu não sei se está aparecendo. Está aparecendo bem embaixo de mim nessa palavra. Então a palavra safe, né? Eu vou até escrever aqui mais embaixo. A palavra sound. Sound. Pô, tem a palavra soul, que é alma. Não, safe. Seguro. Sound, som. Soul. Alma. Uh, aí vai ter um monte, tá, pessoal? Eu não vou ficar citando todas aqui, mas sits, por exemplo, sentar. Verbos também. Então, realmente a letra que mais aparece. Se vocês forem olhar no, no dicionário em inglês, né, pegar um dicionário lá daqueles tradicionais, mesmo vocês vão ver que é, a parte da letra S tem muita palavra, mas muita mesmo. Não tem mais do que as outras. Perfeito. E para terminar aqui as nossas curiosidades, né, que eu sempre gosto de citar, é que o I am é a sentença, tá? A sentença, ou seja, a oração em português. A oração. A menor oração possível. Tudo bem? Então, aqui são só algumas curiosidades básicas em inglês que eu sempre gosto de citar porque vai mostrar a diferença, assim. Do inglês para o português, pelo menos as principais, tá, pessoal? Então, é, o que, que seria uma oração, né? Para quem foi nas aulas de português lá, prestou bastante atenção, né? Uma oração precisa do que Precisa de um sujeito e de uma ação, né? No inglês, a gente vai precisar realmente do sujeito, né? O I. I, eu, né? Sujeito. E qual que é a ação? Sou. Eu sou o que Qualquer coisa, né, pessoal? Só essa curiosidade, né? É a menor oração possível, tá bom? frase, frase a gente vai ter hi, por exemplo, né? hi, teriam duas letras, né? mas a oração a menor é I am, perfect. Então aqui é umas coisas que a gente gosta de citar. Agora eu vou falar também algumas coisas que vocês vão encontrar nas nossas aulas, perfeito. É, primeiramente, né? Phrasal Verbs, pessoal. Phrasal Verbs, a gente vai aprender. Toda a gramática básica nas nossas aulas, né? A gente tem três níveis de inglês. É, caso vocês estejam no intermediário ou no avançado, aqui pode ser muito simples a aula de hoje. Mas aqui eu vou mostrar mais ou menos o que a gente vai mostrar também durante as nossas aulas, tá? Phrasal verbs, né? São aqueles verbos, né? Juntamente com preposições, né? Que juntam com preposições e mudam totalmente o significado desse verbo, tá bom? Então, por exemplo, a gente tem add. Add é adicionar, tá bom? Então, se a gente colocar add up, vai ser calcular o total. Perfeito? Uh, vamos ver aqui. Uh, ask. Ask é perguntar, né? Agora, ask for, você está pedindo, você está requerendo algo, tá bom? Então, aqui tem muitos e muitos, muitos phrasal verbs. A gente vai tratar. É, principalmente no nível intermediário tá? e no nível avançado, toda essa lista de phrasal verbs. Tá? A gente vai começar no intermediário e vai terminar essa lista no avançado. Então, em cerca de um ano e meio, quem começou agora já vai estar tá muito bem em inglês. Tá? Eu não vou prometer fluência, mas você vai estar tá muito bem, você vai conseguir se tornar fluente dependendo da sua dedicação e vai conseguir aprender todo o resto sozinho, porque toda a base vai estar tá nesse curso. tá? Não, não tem nada igual no mercado. Escola de inglês você vai ficar 3 anos. Para tentar obter algum resultado igual ao que a gente está tendo aqui. Tudo bem? Outra coisa importante, né? a gente também vai ter aulas de pronúncia. Sim, aulas de pronúncia. Hoje mesmo a gente vai ter aula de pronúncia. Vocês vão ver que a gente vai estar tá olhando o alfabeto ali. E vocês vão estar aprendendo né, a pronunciar as letras hoje. E mais para frente a gente vai aprender umas coisas mais complexas, que é sensacional. Né? A gente tem um livro aqui ó, de 360 páginas. Tá? Tudo isso daqui é material que vocês vão ter. Os interesting facts, os phrasal verbs, aula de pronunciation, principalmente aqui é material próprio nosso, vocês vão receber logo na aula 1, que é todo vocabulário. A gente tem vocabulário de tudo aqui, mas de tudo mesmo, tá? Tudo que você precisa usar no dia a dia: esportes, vou só citar alguns aqui: esportes, animals, os principais. Com o site, tá? Com a lista completa family members sim family members places de lugares ó a gente também vai ter alfabeto aqui ó. olha a né de comer de comidas tá não vai ter todas mas vai ter uma lista bem grande aqui e vocês vão poder complementar com uma pesquisa própria também drink de beber religiões as principais aqui Transport, então tudo que tem relacionado a meio de transporte jobs Empregos aqui. Tudo bonitinho. Languages: Todas as línguas, tá? As principais aqui, obviamente, eu vou ensinar como vocês podem achar as outras. Lugares na cidade. Roupas: Mais roupas. Natureza, tá? Principal, os principais aqui da natureza. É, supplies de office, né? Todos, tudo que você precisa aqui. Suprimentos né? de, de escritório. Partes da casa mais partes da casa, três slides de parte da casa, cores as principais, tá? A gente também vai aprender no nível intermediário e no avançado como misturar essas cores, né? Por exemplo, pegar um azul mais claro, um azul mais escuro. A gente vai ver também cores diferentes, matérias da escola, algumas das principais também aqui, partes do corpo, mais partes do corpo e direções. Perfeito. Essa daqui a gente talvez entre na parte de drink aqui, eat, no finalzinho dessa primeira aula. Tá, esse aulão aqui especial Deixa eu já deixar aqui eu acho que eu passei o drink né eu tô tô muito adiantado aqui ou não não cadê o drink vamos só deixar no drink aqui drink it né no it pronto deixar no it aqui a gente começa com o it e depois a gente passa para o drink também provavelmente nesta aula ainda aqui é outro material próprio então a gente tem esse material próprio e esse material próprio também é o um livro completo de gramática simplificada nossa tá bom então aqui a gente vai ter tudo ó. aqui eu vou explicar também um pouquinho do nosso método né? nos próximos cinco minutinhos aí a gente já começa a fazer realmente a aula em si vamos só mostrar o que a gente tem mais ó a gente tem alguns algumas apresentaçõeszinhas também especiais para algumas aulas tá e é basicamente isso o que mais a gente também vai dar para vocês neste curso, né? A gente vai dar acesso também a alguns vídeos pré-gravados, caso tenham dúvidas, a gente coloca lá no grupo do WhatsApp, de quem é aluno. E além disso, também a gente tem áudios e tem exercícios, a gente vai indicar tudo isso aí para vocês ao longo do curso, tá? Tem muita coisa, muito material, não tem como não aprender inglês com tudo isso. Bom, então agora eu vou explicar aqui o nosso método para quem tem dúvidas, tá? Vamos lá. O nosso método. Aqui, pessoal, é o nosso método do que? Do básico. Básico. A gente está se pautando pelo básico. Claro que cada sessão vai ter essa mesma estrutura, tá bom? Então, para você se tornar uma pessoa fluente, você tem que saber pelo menos 1.200 palavras em inglês. Por quê? São as palavras que você vai usar todos os dias não todos os dias as 1200, mas você vai usar como vocabulário básico de todos os dias. A maioria dos americanos sabe um pouquinho mais do que isso só. Porque eles não usam mais, mais palavras, tá? Não tem necessidade. O que eles vão saber de diferente são algumas slangs, algumas gírias que a gente também vai tratar aqui neste curso, tá? Então, nada mais do que isso, 1200 palavras. Isso daqui é estudo já. Você não precisa saber muito mais do que isso. Se você quiser saber, claro, mil, mil, 2.000, mil, 4.000, mil palavras, melhor ainda, porque você vai ter um vocabulário muito acima da média, né? Muito acima da média mesmo. Então, primeira coisa aqui, ó. Nível básico, 500 words. Nível intermediário, mais 500. Nível avançado, mais 500. Então, ao final do curso vai ter mais ou menos 1.500 palavras na cabeça. Pessoal, isso daqui é mais do que você precisa. Mais do que você precisa. Se vocês analisarem, é muito mais do que vocês precisam. Além disso, vocês também vão aprender 100 verbos, tá? Aqui 100 verbos eu acho pouco. Mas a gente vai ver que nas nossas aulas práticas a gente vai aprender cerca de 53 verbos, tá? Mas assim, a exaustão. 53 verbos a exaustão, que são os verbos mais usados. E os outros dessa lista dos 100, a gente vai passando de homework, de tarefa da casa, tá? Para casa. Porque não adianta também a gente dar uma de louco e querer... Ensinar muita coisa de uma vez né? Sendo que vocês ainda não masterizaram tudo né? Então é muito bom A gente começar a nossa aula é, As nossas aulas Vocês já tendo uma base né? Então a gente vai criar essa base para vocês Para vocês poderem aprender muito mais tá? Eu diria que em média Os alunos por semestre Aprendem cerca de 130 a 150 verbos tá? Então esses 100 verbos aqui É o mínimo que a gente vai apresentar Num semestre Tá bom? Então, aqui, ó, 500 words, sem verbos. Ah, teacher, mas quantos verbos eu vou saber mais ou menos no final do meu curso? Tá, cerca de 400 verbos. 400 verbos já é mais também do que o suficiente, tá? Você vê que é, pô, seria um terço ali das palavras, né? É, é muito verbo, é muito verbo. Claro que eu tô falando para vocês, né, o mínimo do, mínimo do mínimo que a gente vai entregar, né, é 1.500 palavras e 400 verbos até o final do curso. Mas se vocês se dedicarem, vocês vão aprender muito mais do que isso. Então, sabe, não tem nem motivo né, de eu ficar aqui a exaustão discutindo isso. Bom, o que é mais importante, né? A nossa, o nosso livro de gramática, que é esse daqui. Esse livro de gramática é sensacional. Tem todos os tempos verbais. Basicamente todos, mas todos mesmo. E tudo simplificado. Basicamente o que a gente vai aprender nessa aula é essa primeira estrutura aqui, ó, words plus verbs, é igual a frase, né? Ou igual a nossa sentence, né? Vamos falar, né? O que, que a gente tinha lá, sentence, né? A nossa oração. Então na aula de hoje vocês já vão aprender a formar suas primeiras frases, suas primeiras orações aí em inglês. Tudo bem? Aqui muito simplificado eu vou mostrar para vocês também a primeira estrutura que é muito simples assim depois assim depois né? assim que a gente falar do Alphabet first né mas uh, esse curso aqui também nesse próprio livro ele mostra algum tiny texts que seriam esses tiny texts né seriam alguns textos minúsculos tá pequenos textinhos não adianta a gente passar um texto de três páginas para vocês lerem no começo do curso eu sei que tem muito método aí milagroso na internet que fala que vale a pena, pessoal não vale a pena, vocês vão perder muito tempo. Então peguem textos pequenos, tá? É, aprendam a estrutura, aprendam as palavras, aprendam a pronunciar, peguem outros pequenos, outros pequenos, outros pequenos. Se vocês pegarem muitos textos pequenos, juntamente com as aulas, vai ser assim um catalisador gigantesco para o aprendizado de vocês. Então o que eu mais recomendo é isso, que vocês sigam realmente a nossa estrutura aqui, né? Beleza. O que mais, né? A gente também tem alguns áudios pequenos. De novo, né, à medida que vocês forem progredindo no curso, esses Tiny Texts não vão ser mais tão pequenos, eles vão ser já textos médios ou textos grandes no avançado. Áudios são a mesma coisa, né, ou vai ser um áudio bem simples, né, por exemplo, eu mesmo falando uma frase, por exemplo, I eat sugar, né, eu como açúcar. Aí você vai ouvir a exaustão, esses áudios para aprender a pronúncia, para também acostumar os seus ouvidos a é, absorver a informação, né, a vocês poderem compreender cada vez mais os, é, as pessoas falando e à medida que o curso vai passando a gente, a gente vai pegando também áudios um pouquinho mais complexos tudo bem e tiny grammar slices né que a gente já mais ou menos mostrou ali em cima né? a gente não vai trazer aquela gramática maçante maçante para vocês das escolas principalmente eu vou citar um exemplo assim muito claro que não vai estar nessa aula mas estará durante o curso é, já no nível básico, no, no intermediário e no avançado, a gente também vai tratar, porque muita gente não aprendeu da maneira correta, tá? que é o verbo to be. Na escola, vou dizer assim que 90% das escolas né, e professores, eles passam aquela tabela e falam para vocês decorarem aquela tabela. Pessoal, se vocês soubessem o quanto é mais fácil a gente aprender o que cada parte daquela tabela é, principalmente alguns elementos que a gente vai mostrar depois... É, vai ser tão mais fácil para a gente relacionar depois no futuro com outros tempos verbais né para a gente montar nossas próprias frases e também às vezes a gente tem um exemplo que foge daquela tabela e você fica perdido sendo que você decorou a tabela não precisa decorar a tabela eu vou mostrar para vocês que não precisa decorar a tabela tá? inclusive no meu canal do YouTube eu já tenho um vídeo né procurem lá teacher socorro lá tem um vídeo já do verbo to be mas nas aulas a gente óbvio Obviamente a gente, como tem mais tempo, vai tratar com mais carinho e também vai pedir para os alunos responderem. E aqui lots of sources and practice, tá? Basicamente, é tudo que a gente já mostrou até agora, tá? Todas as fontes para vocês praticarem, tá? E muita prática, mas muita prática mesmo. Muita. Muita prática. Não adianta, vocês não vão aprender nada na vida de vocês sem praticar. E nesse curso a gente vai mandar muita coisa para homework, muita coisa para vocês praticarem durante as aulas também. E é basicamente isso, tá? Aqui eu vou mostrar só um pouquinho da nossa lista, ó. A gente tem 100 verbos já no próprio livro. A gente pegou desse site, ó, LanguageLearningBase.com. É. A gente vai tratar nos nossos vídeos, eu já tem o be, o have, do, tem um monte. A gente vai pegar 53 daqui e os outros a gente vai passar de homework, tá? E com muitos exercises. As 500 palavras básicas estão aqui. Mas o que acontece no primeiro semestre? Nesse primeiro nível? A gente vai aprender basicamente todas aqui e ainda a gente vai aprender muitas daqui que não estão lá. Então imaginem né, o quanto vocês vão aprender a mais. E ó, já tá tudo aqui, tudo aqui por letra alfabética. Tá muito bem feito, né? Bom, perfeito. Essa parte aqui, daqui a pouco eu volto. Que agora a gente vai pro alfabeto, né? Bom, então, quem tiver aí já com o computador ligado, eu recomendo que vocês abram o YouTube, escrevam Alphabet Song, tá? E cliquem no ABC Song, tá? Ou vocês podem colocar ABC Song também, que vai aparecer no topo da lista esse vídeo de 11 anos atrás. Mas que não muda, né? A pronúncia do alfabeto não vai mudar. A gente vai ouvir uma vez esse sound, tá? E eu espero que vocês prestem muita atenção nos sons, e que vocês ouçam várias vezes, porque se vocês começarem a decorar essa música, literalmente, quero que vocês decorem. Eu sei que é uma coisa parece uma coisa besta, mas vai ajudar mais tanto, mais tanto, mais tanto no dia a dia de vocês. Que se eu fosse vocês, eu faria isso, tá? Vocês vão ver que vai ter palavras, vai ter frases que a gente vai ter que falar e a gente está na dúvida. E muitas vezes a pronúncia aqui da palavra vai ajudar. Mas, Tite, para que, que serve é, o ABC Song assim praticamente no dia a dia? Para você fazer o spelling, tá? Até escrever aqui no bloco de notas, para vocês fazerem o spelling. O que, que seria esse spelling, né? Vocês soletrarem alguma coisa. Ainda mais quem é brasileiro, tá? E vai, vai viajar, precisa explicar alguma coisa para o americano, né? Precisa explicar o um nome, sobrenome ou alguma rua, né? E o americano não consegue escrever, você vai ter que fazer o spelling. Então, sabendo o alfabeto, vai ser perfeito, né? Por exemplo, lá ah, meu nome é, sei lá, Rodrigues. Tá? Você fala lá, Rodrigues. Ok, Rodrigues, uh, could you spell that for me? Uh, aí você fala, ah, beleza, eu vou fazer o spelling, então, né? Aí você vai começar e você não lembra o alfabeto. Como que você vai explicar para a pessoa, né? Então, é muito importante que a gente veja, assim, esse vídeo. Eu sei que é... É muito clichê, mas é muito importante ao mesmo tempo. Então vamos ouvir o sound, o sound né? E depois a gente volta aí para que eu possa exemplificar aqui, que eu possa resumir esse alfabeto aqui nas letras mais complicadas.

E aí tem o Z, né? Então, vamos começar, ó A, letra A, E Letra B, B Letra C, C Letra D, D E F G H tá? A gente vai falar dessa aqui, né? I, J K okay. Então vamos pegar essas letrinhas, né? Vamos lá Daqui a pouco a gente faz o spelling. Vou deixar bonitinho aqui para vocês. Vamos começar com as vogais. Já vamos começar a debulhar já esse alfabeto, tá? Porque esse alfabeto são que vocês conseguem ouvir depois. Tudo bem? Eu não posso nem deixar muito tempo aberto, porque, mesmo que esse vídeo aqui fique não listado no YouTube, eu ainda posso tomar strike, tá? Só por, ou, só por mencionar outro vídeo. Então é complicado. E essa aula provavelmente vai ficar no YouTube, porque assim todo mundo que tenha essa dúvida, né, queira aprender é, inglês e queira saber um pouquinho do nosso método, também vai ter acesso, né? Essa aula aqui é sim um oferecimento da Carol. Tá? Ela, Essa aula foi feita para ela. Né? Especialmente Mas eu também resolvi, eu tomei a liberdade De expandir um pouco mais né? Para quem queira começar a aprender com a gente Está na dúvida se vai curtir o um método ou não Vogals Vogais Pessoal, olha a diferença da pronúncia tá? A gente em português fala A, E, I, O, U né? Mas o A tem som de EI Meio que juntou as duas aqui né? Então o A virou EI Deixar menor para ficar mais centralizado aqui na tela para vocês. Né? O A virou I. O E virou I. I. Olha, olha que doideira, né? O e, o e tem som de I em inglês. Tá? O I tem som de ai, que é junto às duas. O O tem som de OU e o U tem som de U. Vocês perceberam que nenhum tem o som exatamente igual no português. Né? Então tem que tomar muito cuidado. A letra A é engraçada porque ela vai ter mais formas a gente pronunciar. Eu tenho certeza que vocês já ouviram alguém falar, por exemplo, a car, né? A, a car. Tá certo. É uma das formas de pronunciar. A letra A ela tem seis formas a gente pronunciar ela. Já as outras são muito mais fechadas, tem muito menos. É, qual que é a vantagem e a desvantagem no inglês? A vantagem no inglês é que não tem acento. A desvantagem do inglês é que não tem acento. Então a gente tem que prestar muita atenção palavra por palavra, né? Então, a vantagem do inglês é também a desvantagem deles, né? Então, pessoal, tentem fazer um exercício agora de pegar essa listinha, I-O-U, -O, e falar em inglês. A-I-O-U, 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 A-I-O-U. Falem umas 20 vezes, tá? Pausem esse vídeo e falem umas 20 vezes. Isso daí vai ajudar demais vocês aí a aprenderem. Outra letra bem interessante, né? Que tá aqui na lista, é o H. A gente vai pronunciar ela mais ou menos como H, tá? Pessoal, essa segunda parte aqui não é o jeito que a gente vai, vai escrever, tá? É só o jeito que a gente vai pronunciar. Pelo amor de Deus, nu nunca faça isso, tá? Nunca escreva assim, né? Então, H a gente vai falar como H. O J a gente vai falar como J. O O K, o K também, o K. Essa primeira linha tem o K só, né? Tá, o K, que é diferente. Né? Que o K é. K. Então, ó. H, J e K. Ok? H, J e K. Na segunda linha a gente tem o que, né? O que? Muita gente confunde, tá? O que com o K em inglês. Porque é diferente, né? O que é Q. Q. o. Que Q. Acho que deu pra entender, né? Q, Q, ó, Q. Então, K é K e o Q e é Q, tudo bem? Eu sei que é confuso, mas o K é K e o Q é Q. Lembrem-se disso também, repitam várias vezes. Essas aqui são as principais e ainda vai ter mais algumas aqui da lista, ó. Uh, w... É, vou colocar W... Então, vamos lá então, né? W, tá? W. W é um duplo U, né? Para os ingleses, para os americanos, né? Então, ó, duplo U, W. U. Lembra que o U é U, aqui em cima, né? W é W. Duplo U, né? Double U, o, e, o Y é o nosso Y, né? O nosso, a nossa letra mineira aí da, da lista, né? Y, y E o X é X, tá? De X-Man. Se vocês lembrarem de X-Man, fica mais fácil. Perfeito pessoal, então essa daqui, ó, repitam todo esse, façam muitas vezes, tá? A maioria das outras letras são fáceis, mas tem que prestar muita atenção também. Por exemplo, o F, ó, F, tá? O, o I é qual que é o I? I, né? Uhum. O L, L, O M, M, O N, N, O P, Q, R, S, T, U V, W, X, Y and Z. Perfeito. Então A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U N, V, W, X, Y and Z. Quando vocês chegarem nesse nível aqui, vocês já mataram o alfabeto. Tá? Qualquer nome vocês vão conseguir falar. Agora é de homework. O que vocês precisam de aqui para fazer para homework? Pressão de casa, tá? Dez palavras. Podem ser o que Nomes próprios, podem ser palavras em português, não importa, tá? Eu quero 10 palavras e que vocês usem e façam um spelling. Por exemplo, né? Aquela nossa palavrinha aqui, Rodrigues, né? Rodrigues, ó, ar, de ar, né? O R é ar, né? Ah, você pegou ar? Ar, o ar mineiro, né? Também o ar do interior de São Paulo, né? R, O, D, R, I, G, U. Qual que é essa? E essa daqui? S, tá? Então, por favor, veja o um alfabeto. Tudo bem? Então, aqui a gente já meio que fechou esse primeir, essa primeira parte do nosso método, que é o nosso spelling, a nossa primeira parte também de pronunciation, tá bom? Agora, a segunda parte aqui da nossa aula, a gente vai direto para os greetings, né? Deixa eu ver que eu já posso fechar aqui. Isso daqui a gente não vai ver mais hoje, né? E a gente vai nossa, pro nosso greetings. né? Vamos lá. Hi. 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 Olha ali embaixo do nosso hi. O que está escrito? Hi. Então aqui nesse slide a gente já meio que também. Explica um pouquinho, tá, pra vocês como que a gente vai pronunciar essas palavrinhas, tá? Não vai ter em todas as aulas esses slides bonitinhos, porque só esse slide demorou mais de uma hora para fazer, né, pessoal? E como eu dou aula todo dia, basicamente o dia inteiro, eu não tenho como, não tenho nem tempo hábil de fazer. Mas durante as nossas aulas a gente vai ter alguns esqueminhas legais, tá? Inclusive a gente também, às vezes, desenha no pente. Eu acho que hoje a gente vai falar um pouquinho sobre adjetivos, né? Vou até escrever aqui. Que nessa, nessa nossa primeira aula aqui a gente tem que mostrar bastante coisa mesmo Que a gente vai trabalhar durante o curso né Eu vou falar daqui a pouco um pouquinho sobre o Adjectives também aí eu mostro lá mais ou menos como eu faço no Paint né? Então, ó, hi, hi, o que, que é hi? Oi É a nossa forma reduzida de falar hello Eu acho que hello todo mundo já ouviu alguém falar, né? Hello Então, hello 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 Olá Hey! Uma forma nova. Hey! É tipo, é igual rei, né? Hey! É. Ei! Hey. É uma forma também muito comum das pessoas falarem oi. É, durante o nosso curso a gente vai ter uma aula só sobre greetings. Tá? Essa aula aqui é só inicial. Mas a gente vai ter uma aula mais completa de várias e várias e várias formas de você dar um greeting. Né? Você Chamar as pessoas, você dá um bom dia, boa tarde, boa noite, né? Sem ser o tradicional também. Claro, nesse curso, para começar, começamos pelo tradicional. Depois, ao longo do curso, a gente adiciona algumas coisas extras que ninguém ensina. Bom, agora repeat, né? Vamos lá, hi. Eu não ouvi? Hi. Thank you. Hello! Hello. Hey. Hey. Perfect, guys. Now we have some examples, né? Agora a gente tem alguns exemplos aqui, ó. Hi cousin. Hi cousin. Cousin. Vocês conseguem falar c c c z Cousin. Hi cousin. Olha que legal, primo ou prima, né? Então você já consegue falar oi primo, oi prima, né? Hi cousin. Não vai falar hi cousin, entendeu? Vocês entenderam, né? Não vão falar assim, não vou falar certo, né? Hi cousin. Eu sei que tem alguns alunos que sempre pensam essas, sabe? Passam umas coisas nebulosas na cabeça, a gente tem que ficar esperto, né? Durante a aula, então, meu Deus. Então, hi cousin. Perfeito? Hey you. Hey you. Hey you. Ei, hey, você. Olha que legal, a gente já aprendeu já. Hi cousin. Hey you. Outro exemplo, né? Hello, hello, everyone. Hello, every, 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 everyone. Everyone, everyone. Hello, everyone. Vamos lá, pessoal. Hello, isso. Everyone. Perfect. Olá, todo mundo. Bom, essa parte aqui, pessoal, eu vou passar para o próximo slide. Que aqui o relógio nesse outro aqui estava errado, tá? Foi feito as pressas aqui. A gente acabou errando no relógio. Eu fiz já uma correção para essa mesma aula, né? Então, vamos descer aqui e vamos lá, né? Primeiro, a greeting do dia, né? Você acorda e fala o quê? Você fala, good morning. Não fala? Good morning. Good morning. Pode, pode arrastar o R, pessoal. Isso daqui está certo, tá? Good Morning, morning até coloquei dois Rzinhos aqui. Ó. Morning, não vamos pronunciar o G, tá? Good morning, good morning, good morning. Nice, guys, bom dia. E quanto que é isso? Não se preocupem nessa parte, não precisa decorar. A gente vai ver também só questão de horários, tá? Mas isso daqui é desde a meia-noite até as 11h59 da manhã, tá bom? Good After, Good Afternoon, Good After, Afternoon Essa daqui é a mais chata de todas After, Afternoon Perfect, guys, perfect Boa tarde Então a gente já tem Good Morning, Good Afternoon A próxima aqui é Good Evening, Good Evening, né? Ah, agora aqui a gente vai entrar numa coisa interessante, tá? Antes eu vou explicar o horário né que eu esqueci, esperto pra caramba né? É, Retornando é do meio-dia às seis da tarde, tá? Então meio-dia às seis da tarde. Good evening, good eve, uh, evening, good evening. Tem a pronúncia aqui embaixo né? Não se esqueça. Good evening, good evening. Boa noite. Agora eu vou explicar uma coisinha né? Bem não eu acho que eu não vou explicar agora, eu vou deixar para um slide especial que tem de explicação aqui depois, né? Eu sempre me apresso aqui e depois eu abro o slide e tem toda a explicação lá. Então, vamos deixar para o slide bonitinho também para vocês, né? Então, good evening, né? Deixa eu só ver se está gravando bonitinho. Está gravando bonitinho. Good evening, boa noite. Das 6 da tarde às 11h59 da noite. Opa, a gente tem outra boa noite aqui, né? Good night, good, good night, good night. Esse Good Night, uh, Good Night, Good Evening. Repita comigo Good Evening, Good Night. Repita comigo Good Night. Perfect guys, eu sei que vocês estão aí se se dedicando do outro lado, né? Quanto que é isso? Das seis da tarde às onze e cinquenta Vocês viram que os dois têm a mesma tradução e o mesmo horário, né? Agora a gente vai explicar, tá? Tem o nosso slide de explanation, né? Bonitinho, vocês vão receber durante as aulas, vocês vão poder abrir no computador, no celular e ver como se fossem slides. Tá? Então, esse conteúdo aqui é realmente premium, né? É premium. Explanation, explicação. Muita gente se confunde em quando usar o Good evening e quando usar o Good night. Ambos têm a mesma tradução, boa noite. Perfeito, senhor Slide, você está correto. Good evening é usado quando chegamos em algum lugar para cumprimentar as pessoas. Example. Né? Good evening, sir. How are you? Tá. Então, good evening, pessoal. Vamos pensar no, nesse período das 6 até a nossa meia-noite, né? Até as nossas 11h59 da noite. Que bonitinho, né? Da nossa 6 p.m. Bonitinho também. Até aqui, né? Tem, tem, tem todo esse período. Você chegou em algum lugar, tá? chegou em algum lugar. Good evening, tá? Então, aqui ó, Good evening, né? Você em algum momento foi embora de lugar de tal lugar. Você vai falar tchau. Good night, entender a diferença? Você chegar em algum lugar, good evening, vocês foram embora de algum lugar, good night. Deixa eu até baixar um pouco mais para não cortar com o meu rosto, né? Então, good evening, good night, good evening, good night. Chegou em algum lugar? O que, que você vai falar? Good evening. Saiu de algum lugar? O que, que você vai falar? Good night. A gente tem um exemplo aqui, ó. Good night, good evening, sir. How are you? Né? Boa noite, senhor. Como você está, né? How are you? Isso daqui não se preocupe, que vocês vão aprender durante o curso, né? Então, good evening, sir. Boa noite, senhor. How are you? Já o good night, ele é usado quando vamos embora de algum lugar. Example, né? Outro exemplo, good night everyone, see you tomorrow. Já o good night, então, ó, lembra da nossa tabelinha, né? Quando você vai sair de algum lugar, você vai usar o good night. Example, good night everyone, see you tomorrow. Vejo vocês amanhã. Olha que legal, see you tomorrow. Você tá indo embora do lugar, né? Você tá falando boa noite para todo mundo, tá indo embora, né? Preste atenção nos horários de cada greeting, isso é verdade, né? E em sua pronúncia. A gente já viu a pronúncia e agora eu peço que vocês também prestem atenção nos horários, tá? Porque é uma coisa engraçada agora, né? Antes da gente fazer é, o nosso exercise aqui nos slides seguintes. É, é engraçado que às vezes você nem vai usar good night. Acreditam? Às vezes você chegou em algum lugar 11 horas da noite, tá? 11 horas da noite, você vai chegar falando good evening. Lindo. E quando você vai embora já são duas da manhã. O que, que você fala nesse caso? Good morning. Tá? Bo good morning. Vocês entenderam? Então, a lógica, né? Eles levam muito a sério esse negócio dos horários, tá? Se você chegou numa festa, uma da manhã já é good morning. Aí você vai falar good morning duas vezes, né? Ou, se você sai à tarde da festa, Good afternoon, né? Mas vocês entenderam essa essa loucura, né? Em português, a gente chega no lugar, fala boa noite, é, sai do lugar duas da manhã, fala boa noite, né? Sendo que, teoricamente, já é manhã. Pra gente, já é amanhã, já passou da meia-noite, né? Já começou ó, uma da manhã, duas da manhã. É, então, prestar muito só atenção nisso, tá? É uma curiosidade aqui interessante que a gente tem. Outra coisa também que eu tinha que explicar, né? que eu vou deixar um pouquinho aberto agora, é a questão do período vespertino, tá? O que, que acontece nos países do hemisfério norte? No verão, é, escurece muito tarde, tipo 9 horas da noite. Já no inverno, escurece 5 horas da tarde, às vezes até menos. Então, vocês podem ver que tem um gap, né? Tem um, tem um buraco, tem um espaço de 4, 5 horas às vezes. E esse período aqui, que tem essa mudança, né? É... Muito drástica, eles chamam de período vespertino, porque é um período que não é muito definido, né? não tem como sabe, mensurar tão fácil. Não é igual aqui no Brasil, por exemplo, que tem uma diferença de uma hora: né? no verão vai escurecer umas sete horas, no, no inverno 6. Não, lá é bem grande essa mudança. Né? Então é por isso que existe esse período vespertino. Né? Então muita gente considera nesse né, período entre seis 6, 5 horas da tarde, 6 horas da tarde até as 9, como good evening. E depois good night. Mas isso daí gramaticalmente tá correto, mas usualmente o que a gente tem realmente assim, de fato, é o que eu expliquei aqui agora para vocês. Você chegar em algum lugar, good evening, você sair de algum lugar, good night, tá? Porque não é não é tão simples, né? Ninguém vai ficar assim, ah, são 5 horas agora, pô, período vespertino, não Vou falar good evening. Não, né? Pô, o sol tá no céu, good afternoon. Para eles, tá? e escureceu beleza good evening cheguei good evening saí good night muito mais fácil né ninguém vai ficar te tipo, bolhando no relógio assim que, que comprimento que eu vou usar para pessoa não vai né é, agora essa questão da manhã aí sim eles levam mais a sério né chegou de manhã ali good morning né basicamente isso tá tá tudo coberto aqui é, tem um outras explanation aqui do a.m o p.m que a gente não vai entrar agora tá isso daqui é curiosidade Se vocês quiserem depois pegar, traduzir né? Pausem aqui o vídeo não, Pausem aqui nessa parte Tirem um print, escrevam né? Aqui é a explicação entre o 12am e o 12pm tá? Agora vamos para alguns exercícios Deixa eu até mudar a cor da minha canetinha para branca Deixar um pouquinho mais A espessura é um pouco maior né? E vamos lá Pessoal, rei hey, O que, que é o rei? Hey? Vamos ver se vocês lembram, né? O hello. Hello é mais fácil, né? O hello a gente usa direto, é o nosso olá. E o hi. Isso, o nosso ei. Agora façam o resto. Vou dar um minutinho para vocês aí preencherem. Bom, pessoal, quem não terminou ainda, pode pausar o vídeo, tá? Eu vou descendo já para nossa aula não ficar muito tempo parada. Vamos lá para as nossas answers, né? Opa, hey, hey. a gente acertou, né? Hello, olá, hi, oi. Good afternoon, boa tarde, good night, boa noite. Good morning, bom dia, good evening, boa noite novamente, né? Agora, o que, que a gente fala quando a gente chega a algum lugar à noite, pessoal? Quando a gente chega. O que, que a gente fala? A gente fala good night... O Good Evening. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Qual que vocês acham? Vamos para o próximo slide para ver a resposta. Sim, é o nosso Good Evening. Pessoal, basicamente isso, tá? Quem for fazer o nosso curso também vai ter direito a isso daqui, ó. Nos nossos flashcards no Memorize. Deixa eu tirar a caneta, que eu acho que eu consigo clicar aqui, ó. Você vai sair, vai ser redirecionado para o nosso app no Memorize, tá? Para vocês memorizarem toda essa primeira aula. Olha que legal, ó. já tem os greetings aqui. Todos os greetings da nossa primeira aula. Então quem assistiu essa aula aqui, ó, já consegue ir aqui e clicar nos greetings, né? Como que vocês vão achar a gente, né? Para os nossos alunos vai receber o PDF já com esse link, mas quem quiser é só digitar lá Teacher Socorro no Memorize. Vai aparecer a minha aula aqui, curso completo de inglês com teacher socorro, e vocês vêm lá, tá bom? Óbvio, né? A vantagem é quem tá no curso já, porque vai receber o PDF pronto, com toda essa explicação pronta. E é só clicar no link que tem lá, né? Clicar na imagem e já era. Bom, pessoal, então aqui a gente já terminou nossa primeira explicação. Agora, para a gente chegar na nossa parte final da aula, porque vocês vão ter muita homework, vocês vão ficar cerca de pelo menos, vai... Ó, entre essa nossa primeira homework, né, a nossa explicação das frases agora e depois a nossa explicação dos adjetivos, né? vocês vão ter bastante homework para fazer. Então, vamos lá. A gente vai aprender a fazer a nossa primeira frase. Mas para isso, a gente precisa aprender alguns pronomes, né? que eu vou chamar de now. Teacher, por que você vai chamar para nome de não se eu estou vendo aqui no Google Tradutor que é pronoun? Por quê? Nossa, até escrever pronal vai demorar dois dias, né? Mas pronoun. Nossa, ainda ficou feio. Por que, que eu vou tratar como não? Porque durante o nosso curso, a gente vai também colocar nomes lá. A gente também vai colocar. Substantivos lá nessa posição, então mais para frente a gente vai ter muita coisa nessa posição, né? Esse now aqui é seria o nosso sujeito. Eu poderia escrever subject, poderia, mas nem, nem todo mundo era muito bom em português na escola, então eu vou deixar em now, porque vocês vão perceber. Né? A gente vai fazer uma listinha para começar e aí vocês vão perceber é, o como é fácil montar frases, né? Então, now, perfeito. Vamos começar com os nossos primeiros nouns, né? Primeiro, o primeiro nome que tem o nosso primeiro pronome é I. I é o que? Eu. Lindo. O segundo é o you. Nossa, ficou bonitão, hein? O nosso you. You é você. O próximo que a gente vai aprender é o we. Que é nós. É nós, irmão. Nós. <laughs> e o they. eles, nossa, olha que bonito. eles ou elas, tá? Tá lindo, eles ou elas. Por que, que eu não coloquei o resto dos pronomes? Porque a gente vai ter na próxima aula os próximos pronomes. A gente vai começar no básico aqui. Essa é a aula principal, tipo do curso, basicamente, que todo mundo precisa assistir para começar. Que é a primeira, basicamente as primeiras frases que a gente vai montar em inglês. Então, vamos começar com esses quatro ficar bom nesses quatro e vocês vão ver o, como é simples montar uma frase. Ai. Repitam comigo. Ai. Lembra? Lembra no, do nosso i lá? No ae Como que a gente pronunciava? Ai. Olha, que interessante, né? Já está ajudando a gente a aprender a pronunciar uma, uma palavra em inglês, né? Que é o eu. Eu, ai. Lindo. Eu, eu, ai, ai. Você, you, nossa, você, o you, a gente vai falar como you, igualzinho a letra U, né? Na verdade, se vocês puderem entender o como é importante vocês aprenderem as letras do alfabeto, que você já começa a compreender, tipo, você pegou a primeira parte, a primeira coisinha básica de compreender a como pronunciar qualquer palavra em inglês, né? Nas nossas aulas, a gente vai ter tanta aula disso, tanta aula de pronúncia, de pronúncia que vocês vão, sabe, vão ficar com a cabeça assim: nossa, olha que legal, olha como é interessante o idioma. E vocês vão começar a tomar gosto por aprender inglês. Eu espero, né? A gente faz de tudo aqui para vocês tomarem muito gosto em aprender inglês. Vamos lá então, ó. You, you, você. Então, I, eu, you, você. Você pode chegar assim, ó, ficar apontando para você mesmo, né? I, eu. You, você. I you, I you. We. Vocês lembram do Nintendo Wii, aquele videogame, né? Basicamente a mesma forma de falar, né? We, we, nós. E they, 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 they eles ou elas, tá? Esse th aqui é uma coisinha chata de pronunciar. Né? A gente vai ser o som de the, the, they, né? They, they. Mas para começar eu não vou ficar com frescura, vocês usem o de mesmo, day. Porque se você falar day, eles vão entender. Tá? Day, blá, blá, blá. Tudo bem? É que pode confundir com o dia, mas vocês começando a frase, por exemplo, day, work, por exemplo, eles trabalham. A pessoa vai entender, day, work, eles trabalham. Tudo bem? Mas para frente a gente corrige esse TH. Isso que é importante aqui nas nossas aulas, a gente não fica com essas... É, palhaçadas que muitos professores ficam no começo de ficar limitando o aluno. Não, vocês vão falar da maneira mais simples possível agora e à medida que o tempo vai passando vocês vão melhorando, tá? Porque a gente vai ter uma aula só sobre TH. Então não vale a pena eu chegar aqui e ficar forçando alguma coisa para vocês, né? Então they, né? They, eles ou elas. I, you, we e they. Perfeito? E como que a gente monta uma frase, teacher? Você já está falando aí várias vezes esses, esses pronomes aí? Simples, tá? Nome ou pronome, mais o verbo. Tá aqui. Aqui está a sua estrutura. Então como que vai ser? Vamos lá! Ai. Ai! Vamos pegar um verbo? Opa, vamos pegar um verbo aqui? Esse! Sim, vamos pegar esse daqui mesmo! O que, que é it? It é come o nosso verbo comer só prestar atenção aqui que essa forma que ele tá é a nossa forma infinitiva né o que é essa forma infinitiva é a forma no presente tá e tem que ter aqui um nome um pronome na frente para dar esse sentido por exemplo né? eu como I eat vamos lá então ó, eu como I eat só isso teacher só isso Nesse livro aqui, a gente, obviamente, também, a gente vai ver bonitinha a parte de como montar verbos, tá? Acho que tá... Tá por aqui. Bom, tá por aqui. Depois eu mostro pra vocês, senão a gente vai perder muito tempo aqui. Mas, o que que acontece, né? Por que que esses verbos, quando eles aparecem na, na internet, né? Um dicionário, vai estar escrito assim, tweet Tá o verbo to eat. Esse é o nosso verbo comer. Por que, que ele vai aparecer assim e não vai aparecer só it? Né? Acho que é uma pergunta muito pertinente para as pessoas fazem, né? Esse nosso to aqui é basicamente a terminação. Muito pouco o professor explica isso. Em português, os nossos verbos terminam com are, não é? er ou ir. Não é verdade? Em inglês não tem essa terminação Eles colocam o to na frente Então, por exemplo Comer, to eat Falar, to speak uh, Dormir, to sleep uh, Beber, to drink Perfeito? Então é só colocar o to na frente Tá na dúvida? Ah, é comer, falar oh, eu, quero, eu quero escrever um verbo em inglês To na frente E a forma infinitiva do verbo depois né Basicamente o que tá aqui então é forma infinitiva do verbo. Né? Mas essa parte realmente que a gente vai pegar. Tá? A gente vai pegar essa forma infinitiva do verbo. Então, como que vai ficar essa nossa estrutura? Ó? É isso: pronome mais o verbo. Vamos fazer então agora. Ó, o verbo nosso, então, o verbo come, né? Comer, né? Ó, I eat. Eu como. Você come. Como que fica? Fica you. You. E o que aqui? You eat teacher, eu acho que eu consegui pegar aqui, né? Como que vai ficar? Vamos fazer então a próxima? Nós comemos. We. Deixa eu descer um pouco mais para não pegar meu rosto, né? We. We o okay. quê? Mesma coisa, pessoal. We eat. Eat. Não. Eat. Eat. Comer. Eat. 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 Perfeito? A gente puxa esse i né? Eat. I eat, you eat, we eat e they, eles, eles ou elas né? Ou elas, aqui ó, vou colocar elas, they eat né? Eu vou colocar eles, they eat <laughs> então ó, não vai ter diferença aqui né? Eu como, I eat, você come, you eat, nós comemos, we eat, eles comem, they eat. Eat. Agora nós vamos pegar outro verbo da nossa lista bonitão ali, pessoal. Qual que é o verbinho que nós vamos pegar? Vamos pegar o verbo drink. O drink, no nosso livro de vocabulário que os alunos recebem, tá aqui ó. Olha quantos drinks a gente tem. Né? Então vamos aprender, ó, nós bebemos, né? Primeiro eu bebo. Eu bebo I. Que é eu, né? Beber, I drink, né? I drink. Lindo. Fácil assim, né? E você bebe. Você é you. O verbo beber é o quê? Na forma infinitiva? Drink, né? You drink. Lindo, lindo. Acabamos com isso, né? Nós bebemos. We drink. Eles bebem. They drink. Ou elas bebem. They drink também, né? Perceberam que não muda a conjugação Em português. Português muda, né, Ó, Eu bebo, tu bebes. Né? Nós bebemos. Eles ou elas bebem. Olha como tem mudança. Eu como, tu comes. Nós comemos. Eles ou elas comem. No inglês não tem. Quando que vai ter alguma conjugação diferente? Quando a gente for entrar no he, no she, no it. Ele, ela, ou ele ou ela. Para tudo que não seja ser humano. Isso daqui a gente vai tratar na nossa próxima aula. Por isso que a gente só tratou desses quatro primeiros pronomes. Que é o mais simples. Para a gente já começar a fazer qualquer frase. Essa estrutura, teacher, vai servir para qualquer verbo. Basicamente qualquer verbo. Vocês vão ver até que no verbo to be que é um pouco mais complicado que além de porque todos os verbos eles têm uma ou duas conjugações a maioria tem duas né uma conjugação assim né como drink aí quando for entrar no he she it vai colocar um s no final a maioria é assim né é, tem alguns verbos como can que é o poder que a gente só tem uma I can you can he she it can então can é um verbo especial que a gente também vai ver no nosso curso só tem uma conjugação. Por que, então, que o verbo to be é tão demonizado? O pessoal tem tanto medo. Porque tem três. Tem o um am, o is e o are. E nesse curso aqui vocês vão aprender muito fácil. Mas muito fácil mesmo, tá? Como colocar esse verbo to be. Como conjugar esse verbo to be em qualquer frase, em qualquer situação. Sim, vocês vão aprender em qualquer situação. Vocês vão aprender a decorar uma tabela. Porque aquela tabela não vai te ajudar em qualquer situação. Vocês vão perder o triplo do tempo e não vão se não vão se ajudar nas situações, né? Então, o que, que ficou dessa aula aqui? Essa estrutura básica, né? Que é o now mais o verbo. Esse verbo aqui, né? Lembra? Esse verbo aqui não vai ter o to, né? Então, lembra, ó, sem o to, tá? Sem Perfeito, é só o verbo normal, sem o tio na frente. Então, eu como, I eat. Eu bebo, I drink. Tá bom, teacher? E acabou a aula? Ainda não. <laughs> Ainda não, mas calma, pessoal, a gente tá chegando já na parte derradeira da nossa aula, que agora a gente vai começar a deixar nossas frases um pouquinho melhores, né? Agora aqui a gente vai adicionar mais uma coisinha, mais uma palavrinha. Vou chamar essa palavrinha de o quê? De palavra, mais a word. Porque, pessoal, eu, geralmente quando eu falo, por exemplo, I eat, eu falo aí, I, I eat, alguma coisa, não é? Eu como alguma coisa. Então, I eat. O que, que eu posso colocar aqui? I eat, ó. Banana. I eat banana. Pronto. Então o que, que vocês vão fazer de exercise, né? Pausem o vídeo nessa hora. Né? Venho aqui, ó. Pro it. Pro it, E vocês... Vão fazer um exercício muito simples, tá? Vocês vão pegar, por exemplo, I. I eat. O que, que eu posso comer aqui? I eat, sei lá, ham. Escrevam. I eat ham. Você come ham. Você come... Presunto. You, it, him. Mesma frase. Você só muda o I para o you. Ah, mas eles comem presunto. They, eat him. Olha que estrutura simples para se montar. Vocês vão pegar e vão fazer três frases com cada um. Tá? Então, três vezes com cada um dos nossos pronomezinhos. Né? O I, o you, o we e o they. Pior que eu ainda acho que eu cortei essa parte do ham, né? Mas ó, aqui ó. I eat ham. You eat ham. They eat ham. We eat ham. Três, ó. Vou fazer três frases com cada um desses. Então como que vai ser, né? I. I eat o quê? Sei lá. I eat chicken. Uma frase. I eat pork. Outra frase. I eat pizza. Outra fra frase. You. You eat egg. Uma frase. You eat butter. Outra frase. You eat cheese. Outra frase. Tudo bem? Essa vai ser a homework de vocês. Então, vamos chegar aqui no bloco de notas, deixar aqui, né? Homework. Homework. Três frases com cada pronome. Exemplo. Example of grammar, tá? I eat ham. Três frases com cada um, vão ser 12 frases. Vocês já começam a ter uma noção geral de como funciona, tá? Então o que eu vou fazer aqui, ó? Pra quem não tá no curso, eu vou dar uma ajudinha, eu vou deixar menor aqui para caber na tela. Então vocês pausem e tirem um print dessa tela aqui, ó. Tá? Eu acho que vai ser muito bom. Vou deixar um pouquinho de tempo parado. Deixa eu só ver se meu rosto não tá na cara. Tá perfeito. Bom pessoal, então eu ia, eu ia explicar tudo isso daqui lá no, no Paint, mas aqui eu, eu consigo também escrever aqui, né? Então vamos usar nosso livro mesmo para explicar os adjetivos de maneira bem simples, tá? Essa é a última lição que tem. Aqui é uma aula de duas horas que foi condensada para durar mais ou menos uma hora e quinze. Porque esses outros 45 minutos vão ser de exercícios. Lembrando, vocês têm que fazer 10 palavras lá do alfabeto, né? Vocês têm que revisar toda a parte do, do, dos greetings que a gente aprendeu hoje, né? Que são os cumprimentos em inglês. Aprender é, aprender mas aprender bem mesmo, sabe? Prestar muita atenção ali em cada situação, né? Desses greetings. A ah, hi, o hey, né? O hello, good morning, good afternoon, good night, né? Good evening. Tudo bem? Esse daqui a gente tem que aprender sim, decorar sim, porque a gente vai usar direto. É, outra coisa, né? Formação de frase básica, né? Lembra que é o nosso noun. A gente aprendeu quatro nouns hoje, a gente aprendeu muitos nouns hoje, né? Mais o verbinho sem o to, né? O verbo na forma infinitiva dele. O verbo sem o to. Mais a palavrinha no final. Pessoal, essa estrutura aqui, vocês demorariam, Olha, alguns meses para aprender numa escola normal, tá? Eu sei, porque eu já, eu já tive muita aula, eu já cheguei a dar aula também em alguns métodos. Eu não posso falar, né? Por questão de, de não ser injusto, também do lugar que você trabalhou, você não pode ficar falando mal também. Mas muitos métodos assim eles arrastam um semestre para vocês aprenderem isso, tá? E na próxima aula vocês vão aprender que é só basta colocar uma coisinha aqui que vocês já meio que a, fa, podem fazer qualquer frase no presente. Então isso daqui já são metade das frases no presente que você pode fazer. O outro resto a gente vai aprender na próxima aula. Em duas aulas a gente matou um semestre. Tá? É por isso que é importante prestar muita atenção nas aulas, fazer todos os exercícios e se dedicar, porque isso daqui vai cortar um caminho enorme lá na frente. Adjetivos. Só para terminar essa aula, vamos lá. Que agora é importante, né? Pessoal, adjetivos é muito simples, tá? Adjetivos é uma das poucas coisas que diferem no inglês do português. Por quê? Eu vou chegar aqui bonitinho, né? Eu vou escrever aqui, eu vou escrever em vermelho mesmo, né? Casa. Casa em inglês é house, tá? As pessoas vão também vão falar home, né? mas no sentido de lar, a casa própria deles, né? Então, casa, house. Tá bom. É, mas eu quero uma casa azul. Minha casinha é azul. Tá? Então, ó. Aqui eu vou colocar a casa azul. Vou colocar a casa azul, tá? Mas isso daqui não é importante, tá? Porque aqui a gente só vai aprender a usar os nossos adjetivos. E daqui a pouco eu vou dar outra homework pra vocês, tá? para vamos dizer de certa forma para vocês poderem fazer uma frase um pouquinho mais completa do que a outra, do que as outras que a gente aprendeu até agora. Então, nessa aula vocês estão aprendendo a formar as primeiras frases, a formar as primeiras frases um pouquinho mais complexas e a formar o, mais frases ainda, um pouquinho mais complexas ainda. Olha quanta coisa está tendo nessa aula. A casa azul, né? Em inglês, vocês podem ver aqui. Que alguma coisa aconteceu diferente? né? Porque azul é blue, né? Vamos esquecer essa outra parte aqui que não é importante no momento: a casa azul. Casa azul inglês blue house. O que, que aconteceu aqui, pessoal? Analisem o que, que aconteceu aqui. Inverteu, não inverteu a posição, inverteu a posição. O adjetivo em inglês vai aparecer geralmente antes da palavra. Tudo bem? Por que eu falo geralmente antes? Porque eu posso formar um outro tipo de frase, falando, por exemplo, a casa é azul. Eu posso falar, por exemplo, the house, the house, aqui a casinha, tá? is blue. Só que aqui é uma frase que a gente já está usando o verbo to be. E a gente vai aprender mais pra frente. E também, pessoal, essa daqui é a forma menos usual. A forma mais usual é essa. E é, por exemplo, ó, a casa azul, né? The Blue House. Blue House. Por que, que é importante saber isso? Porque a gente vai fazer muita frase com adjetivo. Mas muita frase mesmo no dia a dia. A gente usa adjetivo toda hora. O que, que é adjetivo? É uma qualidade, uma característica de alguma coisa. Né? Por exemplo, o carro novo. Novo adjetivo. A pessoa velha. Velho adjetivo. É... Aula de inglês. Inglês, adjetivo. Tá bom? Por exemplo, aula de inglês. Aula de inglês. Aqui em cima. English class. Lindo. Vocês viram que inverteu também? Por exemplo, a pessoa velha. Old person. Old velho, né? Old person. Você viu que foi também para início? Então essa aqui é uma característica que acontece sempre. É uma das pouquíssimas coisas que gramaticalmente vão estar diferente em inglês. O resto que aparecer a gente vai mostrar durante as aulas, mas é basicamente isso. Então tirem um print disso, que nunca mais vocês vão se confundir. Agora vem a parte legal. A gente vai juntar tudo o que a gente aprendeu até agora. Por exemplo, ó, I drink, I drink nossa ficou bonito mas acho que dá para entender né I drink uh, eu, eu bebo suco mas eu quero beber um suco de laranja tá então I drink orange I drink orange juice eu podia ter escrito podia ter escrito de laranja né mas vocês entenderam, ó, eu bebo suco, né? I drink juice. A gente aprendeu isso daqui antes, ó. I drink juice. Né? Aqui a gente aprendeu e já está fazendo os exercícios. Mas se eu quiser um suco de alguma coisa específica, né? Aí, essa parte aqui dos adjetivos que a gente aprendeu básica já nos ajuda. Eu bebo suco de laranja. I drink orange juice. Tá bom? Então vocês vão fazer tá? Cerca de cinco frases Com it E 5 com drink Como assim? Pessoal, as mais fáceis são sucos né? Mas também Por exemplo, eu posso falar que I drink I drink cold Cold é fria I drink cold water. Olha que legal, também dá para fazer. I eat, I eat que? Okay, I eat uh, old rice. Se vocês forem na parte do eat ali, o eat tem várias coisas, né? Inclusive daqui a pouco eu volto ali o vocabulary para vocês poderem dar um print da parte do drink também, né? I eat old rice. Eu bebo arroz velho. Eu bebo eu como arroz velho. I eat old rice. Olha que coisa legal, né? Bom, então aqui eu já vou na parte do drink para vocês poderem tirar um print daquele printzinho maroto, né? Vamos lá, pode tirar. Quem tirou, tirou. Quem não tirou, não tirou. Volte no vídeo. E agora eu vou para nossa dica final da nossa aula. Vocês já viram que tem muita homework. né? Vamos só recapitular. Spelling. Dez palavras para fazer o spelling. Não se esqueçam. Ó, quem quiser também tirar um print dessa parte. Ó. Deixa, eu, deixa eu ver se eu consigo deixar um pouquinho mais centralizado aqui. Podem tirar? Podem tirar. Outra homework, três frases com cada pronome daquelas frases simples, né? A palavra, a, o, o pronome, o verbinho, né? O it e o complemento, né? Que pode ser algum daquela lista que a gente mostrou agora. Pode fazer com it e com drink aqui, tá? Usem os nossos quatro pronomes que a gente aprendeu, it ou drink, e os complementos equivalentes a cada um. Não tem como errar esse exercício, tá? Precisa Se seguir essa técnica? Não tem. Aí depois eu pedi né? mais cinco frases, né, um pouquinho mais complexas, né? Por exemplo, um, I eat um, I eat tasty, tá? Aí tasty ham, né? Eu como o presunto suculento. Pode ser uma das frases que a gente pode colocar, né? Agora eu vou mostrar uma técnica muito simples. Para vocês que tiverem na dúvida desse último exercício, tá? Então a gente vai aqui, ó. Uh, vamos para o Google, né? Google Tradutor. Não importa o que vocês tenham aí, né? Google Tradutor. Eu quero saber como eu falo alguma palavra. Tá? Então, por exemplo, ah, vou vamos inverter aqui português, né? Para o inglês, né? Inglês, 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 inglês. Nossa, isso daqui não está no Google, né? Vamos pular para o Google. Aqui tradutor, tá perfeito. Inglês português, vou só inverter aqui. É, por exemplo, ah, eu quero falar, ó, oh, só um exemplo para ver se a nossa técnica está certa, né? Eu como açúcar. I eat sugar. Lembra aquele nosso primeiro exemplo? Tá certinho, então a nossa técnica está válida. Agora por exemplo, eu quero saber eu como. Nossa. açúcar saudável. Deve ter. I eat healthy sugar. Olha que legal, pessoal. Olha a posição que está o healthy, o saudável. Antes do sugar. Assim como a gente ensinou na aula de hoje. Dos adjectives. Então se vocês tiverem alguma dúvida, não hesitem em procurar algum tradutor, tá? Inclusive para algumas palavras também, né? Vocês já sabem toda a estrutura, mas vocês querem saber uma palavra. Então, por exemplo, ah, eu não sei a palavra velho. Old. Vai aparecer aqui você consegue encaixar na estrutura que a gente aprendeu, tá? Esse último exercício é muito mais para vocês correrem atrás de informação. Para vocês já expandirem o vocabulário de vocês, tá? Tudo que é feito nessa aula inicial é para vocês terem uma ideia de como é o curso... Aprender as coisas básicas e também já ir exercitando. Tá? Então é muito importante que vocês sigam esse passo a passo. É, espero que vocês tenham gostado dessa primeira aula. Tá? É uma aula assim, um pouquinho mais comprida do que geralmente eu dou em vídeo, mas eu acho que essa aula vai ajudar muita gente. E é claro também, né? essa aula foi idealizada para a Caroline. Né? Então, é... O que geralmente eu daria em duas horas de aula com a Carolina é que eu estou dando em uma hora e 15 com muito exercício, então ela vai gastar aí mais uma horinha, né, revendo a aula, fazendo exercício, né, checando as respostas. Também ela consegue também depois entrar no grupo e perguntar pra gente se está certo. Olha que legal! A qualquer momento na semana você pode perguntar se alguma coisa está certa lá no grupo e alguém vai te responder. Então quem quiser fechar o curso, Eu vou deixar esse, esse vídeo aqui vai ficar privado, mas caso alguém assista esse vídeo, né? Vou deixar o link também na descrição aí para vocês entrarem na turma de inglês. Valeu pessoal, e eu vejo vocês na nossa próxima aula. Eu espero, né? E a Caroline, com certeza, eu vejo ela no próximo sábado ao vivo aí. Valeu pessoal, e até a próxima!